E aí, pessoal, mais uma jogabilidade com a Nova no mapa Cradle of Dead. Então a gente já tá no level 14 e se bobear, a gente já vai conseguir pular para o level 15 no final do vídeo. Então esse mapa, assim, vocês já conhecem, é simplesmente você escolta esses dois caminhões, né, que vão detonar uma carga e vai destruir assim todo um pedaço, né, da área inimiga. E é lógico que também nas bases inimigas vai ter assim uns monstros de pedra que os caras são invulneráveis, né? Aí você tem que colocar esses caminhão por perto para deixar esses monstros vulneráveis e poder destruir, né? Então é um mapa até que tranquilo, né? Assim, tão difícil de fazer. Eu já joguei ele no modo hard. Brutal, eu não lembro se eu cheguei a jogar, mas já joguei no modo hard. Então, no modo hard, a única coisa diferente é que começa a vir um pouco mais de ataques, né, na sua base, tá? Agora do level 14, o que que a gente tem de diferente? Eu acho que é alguns upgrades a mais, né? Outras coisas eu já comentei com você, né, que agora nós temos o extrator de gás automático. A nova já tem o especial da bomba atômica. Ah, tem outros upgrades aqui da nova, né? Acho que no último vídeo a gente estava com só dois. Agora tem uns quatro, que aumenta assim bastante, né? No herói. Aí que mais? Agora não tô lembrado. Aí eu vou fazer aqui o Barracks, depois eu vou fazer o Factory, depois Engineering Bay, Armory, Starport. Então o começo assim é igual, né? Se eu não me engano, acho que esse mapa também vai ser bem rápido, né? Tudo depende. Add-on complete. SCB ready. Eu já fiz alguns upgrades, aqui eu vou fazer upgrades de arma, de escudo. Aí alguns upgrades para você fazer, né, nos Mariner e nos Marauder. Eu não vou focar, né, em upgrades para o Ghost, pois assim, Ghost eu não vi assim, não vejo assim tanta vantagem em upar o Ghost, pois eu não uso assim os Ghosts. É uma tropa cara e eu não vejo assim tanto benefício. Eu prefiro investir em Goliath, Mariner e os Marauders. E aqui deixa eu fazer aqui o Starport. O bom é que assim como o Raynor, as tropas assim vai diretamente no lugar onde você quer, né? Então isso assim é uma das coisas que ajuda bastante. Outra coisa que também ajuda bastante é que com a nova você não precisa ficar construindo supply, né? A desvantagem é que você só consegue construir até no máximo 100, né, de tropas, né? Então isso que eu achei desvantagem. Aí já estou fazendo aqui alguns upgrades aqui, né? Deixa eu mandar o caminhão. Aí eu usei aqui o drone para nos proteger, né? Eu coloquei muito antecipado, então vai acabar não nos protegendo. Então, esses drones assim ajuda bastante, gente. É, tenta utilizar ele. Você vai deixar suas tropas mais vivas. Opa, opa, deixa eu sair. Aí aqueles drones, eles servem mais como... Eles soltam umas barreiras assim. É lógico que você tem que fazer uns upgrades, né? Mas isso aqui... Ele coloca umas barreiras de proteção, escudo verde. Mas se você quiser realmente curar suas tropas, você precisa colocar o Raven, né?
então vamos fazer isso. Aí já destruímos aqui a primeira base inimiga e também, que é também a base, é o local para você fazer a expansão, né? Então tenta fazer isso. Compramos aqui mais tropas, Marauders. Aí o Raven, você consegue usar esse negócio, né, de defesa. Então, é uma coisa assim que vale a pena, talvez você, numerar, né, no atalho, mas você sabe que eu tô usando isso em quase todos os campos, né, para fazer os upgrades. Então, isso eu acho talvez uma desvantagem, né, da nova. Eu acabo usando todos os números, eu não consigo usar para mais outra coisa. Eu vou ajudar aqui meu colega, que é o Zeratul. Ele usou aquele especial, né, que vem umas, o que, umas três. Eu não sei se esse cara é masterizado, eu não tô lembrado. Our allies are being attacked. Big job, huh? We could use some help. Our allies are being attacked. A gente vai tentar fazer aqui a missão secundária. Vocês podem ver, né, que ele colocou alguns escudos aqui verde. Então, vale a pena você comprar aqueles drones, né? Aqueles satélites assim. Looks like Amon's minions have found your truck's location. Expect an attack soon. Bonus objective completed. What's going on? Our allies are being attacked. Por enquanto a gente tem ainda bastante tempo, então eu vou esperar fazer aqui um pouco mais de tropa. Not enough minerals. Uns 12 minutos é tempo mais do que suficiente para poder desenvolver a base. Acho que eu vou atacar também. Deixa eu mandar aqui o caminhão. Vou ficar assim só na beirada, assim, né? Deixa eu mandar aqui o caminhão. E nós compramos os nossos Goliaths. O louquinho, meu. Aí já coloquei o caminhão em um local. Então vamos sair antes que o negócio exploda, né? Cara, acho que a gente tá antecipando muito. Então nem sei se vai dar tempo da gente fazer destruir toda a base inimiga. Então eu fiz aqui os upgrades para os Marauder, para os tanques, então alguns upgrades assim que vale a pena você fazer. E a gente tem 20 minutos, então é tempo mais do que de sobra para você desenvolver a sua base. Aí vamos aqui para o próximo ponto. Ó, Zeratul pode colocar aqueles mini monolitos, então, cara, isso eu achei legal. Upgrade completo. O cara usou o especial dele. Aí tem um trechinho. Vamos lá. Eu vou por cima.
Vou mandar aqui o caminhão. Caminhão, caminhão, caminhão. Cadê caminhão? Vamos, caminhão! Aí sim! You did it! Construct's just rubble now. Defend your ally's truck, will you? Deixa o caminhão avançar aí, depois eu mando as minhas tropas. Attack wave is coming for your truck. Your truck's in some trouble. Your forces are dying to a construct. Bring a truck here quick. É, eu vou aproveitar para soltar bombinhas atômicas. Nuclear launch. Ué, não morreu ainda. Será que deu fail? Acho que a bomba caiu, mas isso aqui teve pouco efeito. É, já era. Opa, já? Já? Caramba, deixa eu sair daqui antes que eu morra. Compramos os nossos Banshees. Ainda não... Opa, olha os caras atacando. Hang in there. Just one sector left. A gente vai fazer aqui a outra missão secundária. Então deixa eu aguardo o primeiro vinho o caminhão, aí depois eu avanço. Só vou pegar essas primeiras tropas iniciais. Opa, opa! Vem logo, caminhão. You did it. Construct's just rubble now. Beleza. Bonus objective complete. Aí tem o último ponto, mas cara, eu tô com uma vontade de destruir a base inimiga aqui. Que tá aqui embaixo, né? Então. Se você seguir à risca somente a missão, eu acho que em menos de 15 minutos você termina o mapa. Mas só que, cara, eu... Pra mim tem que destruir toda a base inimiga, né? Então, eu vou avançar aqui. Bad news, commanders. An attack wave is coming for your truck. Confirm that last upgrade complete. Your friend's truck needs some help. Your forces. Eu vou soltar aqui o especial, né? O bombardeiro. Eu estou com dinheiro aqui sobrando. Nova here. Comprei uns tanques também para aumentar aqui o poder de fogo. The enemy is targeting your truck's coordinates. Keep an eye out. Got it. Status report. Eu vou aqui por baixo mesmo. Our allies are being attacked. Got it. Our allies are being attacked. Arm is about to get heavy. Essa falta só mais um pouco pra gente atingir 100 de tropas, que é o limite máximo. En route. Nova here. Looks
Khan's minions have found your truck's location. Expect an attack soon. Hostile sighted, inbound on our base. The enemy's after your truck. Furuco, estou perdendo minhas tropas. Oh, tem peste aqui. Activating defensive drone. Aí destruímos aqui a base inimiga, que na verdade não era necessário. Aí vamos avançar por aqui também. Aqui também não... Acho que é parte da base inimiga também. Nossa, perdi bastante tropa aqui. Então a gente tá quase terminando aqui a missão. Ó, esse é o especial do Zero, mas pra que serve esse negócio? Um mega robô do Crocus? Good game! Então é... conseguimos finalizar aqui a missão. Eu acho que a gente vai conseguir masterizar o personagem. Então eu vou estar mostrando para vocês, né, os atributos, os novos upgrades que a gente consegue melhorar ainda mais do personagem, de acordo com o seu level. Então vamos supor que o meu level atual é 84 mais ou menos. Então a nova pula do 15 para 80 e pouco, 85, alguma coisa. Aí ganhamos aqui alguns achievements por ter masterizado. Aí ele fala, ah, você conseguiu masterizar e você tem alguns pontos. Aí você clica lá no Mastery, né, que estava brilhando. Clica em cima e faz aqui a distribuição, né, dos pontos. Então você consegue reduzir, né, o tempo, né, para você soltar o próximo bomba nuclear. E outro para você soltar o bomba, aquele especial, né, do bombardeiro, né? Aí você faz a distribuição, o que achar melhor. Aí tem o Power Set 2, né, que fala melhora, né, a porcentagem da habilidade, né, da nova. E outro é velocidade de ataque das suas tropas, né? Então isso você faz a distribuição, o que você achar melhor. E o Power Set 3, né, que ele melhora a parte de a taxa de, né, de regeneração, né, da energia da nova e a regeneração das tropas. Então você faz aqui a distribuição, mas eu vou colocar assim tudo por igual, tá? Pois acho que todos são importantes, não existe assim nada, a um é melhor ou um é pior, acho que todos são importantes. Então vou fazer aqui a distribuição igualitária. Então é isso, valeu!